amigos, aqui Robson Pizol, vindo para mais um vídeo. E no vídeo de hoje vou estar demonstrando aqui, só para resumir a questão dos cortes, do qual nós já vimos aí, acho que nos dois últimos vídeos, né, falando, demonstrando como é que a gente faz os cortes aqui na oficina, né? Os amigos lembram do plano de corte ali, ó, né? Então nós temos ali, nós tiramos aqui as tiras com 52, outra tira com 52, outra com 59, tem uma tira com 47, né? Enfim, nós temos todas essas tiras aí. Então o que eu estou fazendo agora? Os amigos já viram no início do vídeo, eu pegando e cortando aqui umas duas tiras, né? Por exemplo, aqui tem mais uma tira. Essa aqui é a terceira tira de 52 centímetros. Então o que eu faço? Só para os amigos entenderem o que está acontecendo aqui e não pular nenhuma etapa aí do passo a passo. Então no início do vídeo os amigos viram que eu cortei as duas tiras ali de 52, né? Olha, ela mostra o plano de corte. Agora eu estou na terceira tira ali de 52. Essa aqui é a terceira tira, né? Então o que tem ali na terceira tira de 52? Tem duas peças E, duas peças F e uma Z. Então eu olho lá na relação de peças, mostra lá a relação de peças. Então tem, primeiro é duas peças E. Nós vamos lá na letra E. A letra E é o que? 52 por 63. Né? 52 por 63. O 52 é aqui. Lembra que ele está maior do que o 52, porque depois fica a pecinha menor, daí que eu vou requadrar. Tem nego que vai falar, trabalha duas vezes. Não. Eu prefiro trabalhar assim, porque o meu corte já é o meu acabamento final. E eu estando com a peça menorzinha, fica mais fácil eu fazer o corte fino, filezinho. Então faz dessa forma aí, meu amigo. Você que está começando agora, vai por mim. Você consegue bem mais fácil requadrar a peça num acabamento perfeito com ela menor do que ela grande. Então, aqui é a tira de 52. Ela está maior, depois eu vou requadrar a peça. Então eu vou tirar duas peças E. Então eu vou ali, veja, nessa tira tem duas peças E, a peça E 52 por 63. Então eu vou puxar aqui. Ao invés de 63, vou puxar 65. 2 centímetros a mais para que eu possa requadrar depois. Então essa aqui, eu venho aqui e escrevo E, né? Porque daí, quando eu pegar a peça E, eu vou lá, eu olho ali na minha relação de peças e vou ver lá a medida, já que tem que ser a peça E. E já vou ver que peça que é. Lá está escrito na relação de peças. Fianco, porta-pano. Então essa peça aqui é do porta-pano. Deu para entender? Então é isso aí que eu vou fazer agora. Vamos lá. Tirei uma peça E. Ela tem 63 no primeiro. Vou cortar ela com 65 também. Aquele botãozinho ali é o meu coletor de pó. Olha só. O nome disso é pré-corte. Eu estou fazendo um pré-corte das peças, depois eu vou fazer, requadrar todas elas na medida final. Então todas essas peças aqui são os pré-cortes. Eu ainda tenho todas essas tiras aqui para poder picar. Então eu vou picar aqui e a gente já volta, tá bom? Pois bem, meus amigos, aí olha só, tudo cortadinho, já esquadrejado, a medida final, do jeito que está ali na nossa relação de peças, né? Então agora já está tudo cortado, requadrado, tudo no esquema. Deixa eu mostrar como é que fica a oficina depois dos cortes, veja bem. Então mesmo com o coletor de pó, né? O barulho que os amigos estão ouvindo aí é o coletor de pó. Ele suga grande parte da poeira, do pó, né? Das partículas que iriam se espalhar pelo ar, ele puxa. Mas mesmo assim, a sobraiada sobra de monte, né? Retalhada. Então é importante, depois que terminar, fazer uma boa limpeza. Nunca deixa a oficina encher de madeira, ficar trabalhando, pisando por cima, porque o risco de acidente é grande. Enquanto eu estava cortando aqui, a Sirleyzinha estava ali dando uma geral já nas peças para poder fazer a colagem da fita de bordo, né? Enquanto a gente estava aqui requadrando e acertando esse serviço aqui do gabinete, nos surgiu aqui um bico, né? Uma prateleira aqui, uma pessoa pediu. Então o Sirley já está aproveitando, já está passando a fita de bordo também. É de borda, né? Eu falo de bordo. Alex Ramires me alertou disso. Então é isso, meus amigos. Eu vou agora limpar aqui a oficina. E aí na sequência eu vou voltar fazendo a demonstração dos recortes que a gente tem que fazer, né? Dos canais e tal. Os amigos bem lembram, olhando aqui para o nosso modelo, né, que a lateral ela precisa ser feito esse recortezinho aqui, né, para poder encaixar a base na lateral. Então na sequência eu volto fazendo esse recorte aqui na lateral, tá bom? E também volto fazendo o canal na gaveta. Vamos lá. Para poder então fazer a demonstração já dos cortes, né? Abrindo o canal aí tanto na lateral da gaveta quanto na lateral do móvel, tá? A Sirley já concluiu aquela prateleira lá, que é o biquinho que apareceu no meio do caminho aí. Vou deixar no final aí como é que ficou o resultado final daquele bico que apareceu no meio do caminho aí, tá? E até a próxima, não esqueça de deixar o like, se estiver gostando aí da pegada, do estilo do vídeo, né, da forma de explicar, deixa aí nos comentários para a gente poder ir aprimorando cada vez mais, tá bom? Então até o próximo vídeo, vamos lá! Olha lá, ó, isso aqui foi o biquinho que apareceu na hora, vira ela, Sirley, de ponta cabeça, já vai dar com a mãozinha francesa, olha lá, ó, né, aí é só chegar lá e parafusar.